Quando nasci, Saturno estava alinhado com Marte. Marte é o planeta dos sonhos. E eu cresci acreditando nos sonhos. Foi no mundo dos solitários que eu encontrei algo de concreto. Justamente onde a vida é mais virtual. Alguém que eu nunca vi pessoalmente, mas me transmitiu segurança, atração e amor. Cruzamos madrugadas, ele distante e eu aqui. Ele navegando e eu viajando na minha imaginação. A solidão. Só quem já passou por isso sabe do que se trata. A gente não aguenta. O amor e a loucura são irmãos gêmeos. E o pior é que eu enlouqueci. E a verdade está aqui, do nosso lado. Essa criatura agora é minha. Minha? Minha de quem? Minha. Eu domino. Tá dominada. Ao contrário. Tá toda dominada. Nada disso. Você é que perdeu. Perdeu! Eu arruino a vida dela. Arruino? Veja quem está aqui, do meu lado. Não. Não. Afaste-se. Ela é minha. Eu a possuo! Não vai sair agora, miserável. Ajoelha! Ajoelha aos meus pés! Deixa esta alma pura, livre do teu enxofre. Sai da merda! Segura! Segura o crente! Sai desse corpo! Afasta-se desse crédulo! Tentação! Sai, tentação, palavra maldita é a tentação. Tentação que corrompe o corpo e a alma. Tentação que mói o ser, que putrefaz a moral e a razão. Vamos tratar agora de um assunto que pode... Vocês viram do que a fera é capaz. Um fiel estava aqui, orando conosco, quando subitamente perde completamente a razão e parte para cima de outra criatura. Esse aí é o cara. Para tirá-la do mal do qual ele mesmo é acometido. Angelina, você está livre. Vós estáis presente aqui. O próprio está. Por 18. Parece que. Idade crédito. O que é isso aí? Sem sono. Toda madrugada, é? Sou eu que pago a conta de luz. Tá jogando na minha cara, é? Tá jogando na minha cara? Aqueles que agem na escuridão pelas costas de seus próximos. Ele é que tá certo aí, ó. Apenas a si próprios ou aos seus pais. Vai demorar muito? Traz. Só enquanto faço as unhas. Que tudo sabe, que tudo vê, que tudo sente.
Isso são horas, seu Vilene? Não conseguiu dormir, não foi? Remédio. Derrubou. Tá acumulando, né? Só pra hoje tem 20 peças. Tem que parar com essa porcaria. Depois acostuma, já viu, né? Só Jesus salva, aleluia. Concertos em confecção, bom dia. Ô, dona Silvia! Como é que vai a senhora? Glória a Deus, dona Silvia. Tudo certo. Qual a quantidade? 30 peças. Comandante Jorge Alberto. Valeu a simpatia, hein? Viagem domingo. Nem acredito. Não se sinta culpada, não. O Adamastor, até onde eu sei, mal divide as contas da casa. Vem cá. Foi isso mesmo que eu ouvi? Vai dar um perdido no maridão? Vai ser bom pra ele também. Pior que tá, não pode ficar. Mais 6 peças, Silvilene, ó. Bainha dupla. Nunca preste atenção no que tá fazendo, né? Deixa eu ver, Aurélio. E aí que a gente conversou até de manhã. Ai, como ele é simpático. Sagitário, isso pode ser. Muito culto, entende? Tem vezes que eu morro de medo. O Adamastor sempre diz que internet é coisa do diabo. Que às vezes você pensa que está conversando com alguém, esse alguém pode não ser esse alguém. E se ele for um tarado? Vira essa boca pra lá. Arrisca enquanto é tempo. Ai, quanta aflição. Às vezes eu fico sonhando com meu Jorge Alberto, navegando pelo mar, naquele navio. Eu quase fui marinheiro. Deus meu, aquilo é um paraíso. Todos aqueles homens juntos. É ele! É ele! É ele! Meu coração! Ai, meu coração! Tudo certo por aqui? Fabiola, cadê o presente? Ah, o presente! Espera. Preparada? Tiri one I can never strip. Tiri one. Vem cá, menina. Vai experimentar? Não acredito. Vai experimentar? Ai, que lindo! Vamos tirar uma foto? Vamos! Ai, que lindo! Vou colocar no meu orquete. Pode, vou tirar uma. Tira outra. Beleza! Como que linda, vê? É ele! Meu amor! Atrasou? Como atrasou? E você me avisa? Nós falamos mais tarde. Na internet? Alô? Alô? Ai, meu Deus! O que é isso, seu Guilherme? Vai se vestir com flores agora, sim? Hoje eu estou feliz. E seu compromisso com nosso Senhor Jesus Cristo? O Adamastor já está compromissado por nós dois. Equívoco seu, seu Guilherme. O trabalho maior é para Deus, é Ele que provê, em nome de Jesus. Aliás, Adamastor, seu marido, já sabe disso, né? Não sei se você se lembra, Silvilene, mas foi lá na igreja que ele se salvou. É, porque na hora do sufoco, foi lá que ele se refugiou. Não se esqueça também que fui eu que apresentei ele a você. Maldita hora. Tá desdenhando, Silvilene?
Adamastor é o marido que qualquer uma pediria a Deus. Quer saber? Vida pessoal não, tá? Ué? Mas não é isso que vocês vivem fazendo aqui? Vocês pensam que eu não percebo, né? Que eu sou cega. O pior cego é aquele que não quer enxergar. Porque Tiago já disse, quem não quer ver, não verá. Esse sim é o verdadeiro cego. Glória a Deus, aleluia! O que te aflige? Minha vontade de desaparecer. Sim, mas de que maneira? Embora, pra longe. Se tudo der certo. Água de cemitério. Justo hoje, que Marte está em confluência com Plutão. Com Saturno, eu garanto. Fosse com Plutão, tudo seriam flores. Mas com Saturno... Vamos nos concentrar agora, Cleo. Aos procedimentos de transmutação cósmica. Concentre-se, Cleo. Concentre-se. Vejo nuvens. Anuviado. Tá tudo anuviado. Menos, Cleo. Menos. Algo vem de longe. E tá difícil de ver. Concentre-se, Cleo. Concentre-se. Concentrar, mestre guru. Concentrar. Vamos lá, Cleo. Traga para esta mesa. Eu sinto. Sente o quê? Calma, que ela está sentindo. Sinto que falta substância. Substância? Substância, lastro. Incentivo. Um galo. Quanto? Agora eu senti. Concentrar. Vixe Maria, ô maninha, essa macaxeira é gostosa demais. Aí, o caboclo baiano, Tererê, mandou essa, hein? Disse que pode ir fundo porque o comandante Jorge Alberto. Já fez alguma coisa pra comer? Cheguei agora. Faz agora então, que eu tô com fome. Tá com fome não? Irmão, não aceite a derrota como vida normal. Não aceite a derrota do bem para o mal. Levante a cabeça, você é imortal. Irmãos, regozijai, regozijai diante de Deus. Aleluia, aleluia. Não ouvidareis o dízimo. Ué, não vai se vestir, não? Não, não vou. Por que não? Hoje não, não quero. Olha, Silvilene, a gente tem um compromisso. Vai chover e eu quero dar um jeito na casa. Amanhã tu arruma. Não quero trabalhar no domingo. E aí, brother? E aí, bro?
Tudo em cima? Olha só, tu conseguiu aquela parada lá pra mim? Ah, entendi tudo. É o verme, isso, eu quero o verme. Valeu. Fica com Jesus amado. Aleluia. O que é que tá pegando? Nada. Como? Nada. Não aguento mais. O que foi, Silvilene? Vida, esse abuso. Você tá pensando o quê, hein? Vai me deixar no vácuo? Não aguento mais o clima pesado dessa casa. Porra, não me pega por debaixo do braço, você sabe que eu não gosto. Tem alguém na parada? Tem. Eu, hein? Ursinho? Tu não provoca o Satanás. Deus meu, Adamastor. Meus amados telespectadores, vocês agora poderão desfrutar nas suas casas das palavras de consolo e resignação desse bispo que vos fala. Comprando este DVD, você estará colaborando com a obra de Deus e tornando a sua vida mais amena e protegida. São versículos, salmos, frases de amor e dedicação. Por apenas R$ 39,99, você receberá em sua casa este DVD. Você receberá também, inteiramente grátis, este frasco com areia do deserto de Getsemane, pisada por ele para inspirar suas orações. E mais ainda, se você ligar agora para esse número, você receberá também, inteiramente grátis, este outro frasco com água do Rio Jordão para unir a areia e evitar a sede. E precaver-se contra aquele que nós sabemos quem é. O sétimo mandamento ordena: não trairás. Mas quem de vós não transgrediu, ainda que em pensamento, esta barreira da carne? Pera aí. Tive uma ideia. Ah, ajoelha. Quê? Como é que é? Confia, Silvilene. Porque Jesus está aqui, do meu lado. Ajoelha, porra. Eu já sei o que é que tá acontecendo. Sai, desgraçado! Ah, não, Adamastor, não inventa! Tranquilo, Silvilene, tranquilo. Abaixa a cabeça. Fala comigo, desenganado. Estou aqui. Com a voz grossa, ô abestada. Dominei esse corpinho aqui. E o que é que tu estás fazendo? Tô arruinando a vida dela. E tu é encomenda de quem? Fala! Satanás, tudo bem. Porrada na cabeça é sacanagem. Abestado, abestado. Livra este corpo, esta alma. Sai. Sai desse corpo que não te pertence. Meu Jesus, meu parceiro e meu camarada.
Tu estás vendo a situação dessa crédula. O pior cego é aquele que não quer ver. Tiago disse, aquele que não quer ver, não verá. Façam suas contribuições, porque ele vê. Abram seus corações. Sintam-se livres deste peso maldito. Gira, e Deus, este ser que tudo controla e que tudo vê, também controla a vida e o mundo, a vida, a minha, a sua, a nossa vida. E é a vida que devemos a Ele. A passagem por este mundo é apenas uma prova de que a realidade é sagrada. Não! Não matarás! Não matarás! Aleluia! O quê? Quem? Uma proposta. O que tu quer dizer com isso, meu camarada? De que forma? Eu entendo, claro. Mas essa quantia é... Sim, sim. Claro. A vida é um sonho acordado, onde a gente muda a história para pior ou para melhor. Felizmente, nesse dia, Marte estava em confluência com Vênus e tudo deu certo. No meu caso, tive uma dose de sorte e meu sonho foi feliz. Falando, não é mesmo? Você faz pra mim isso? Claro. Tudo que seu mestre mandar. O táxi. Te corrói numa legião.
E o diabo tomou conta do seu coração. Irmão, não aceite a derrota como vida normal. Não aceite a derrota do bem para o mal. Levante a cabeça, você é imortal. Irmão, a vitória está perto, é só perceber. Aceitar a palavra e se fortalecer. O dízimo pago, você vai vencer. Irmão, se você acorda já empurrado. Eu sei, você está desempregado. O seu filho se rendeu e é um viciado. A sua filha? Sua filha vende o corpo a quem for interessado. E na bebida? E na bebida você encontrou sua redenção. E no roubo? No roubo e no crime, sua salvação. E a doença? E a doença te corrói numa legião. E o diabo? E o diabo tomou conta do seu coração. Glória a Deus, irmão. Irmão, não aceite a derrota como vida normal. Não aceite a derrota do bem para o mal. Levante a cabeça, você é imortal. Aleluia. Irmão, a vitória está perto, é só perceber. Aceitar a palavra e se fortalecer.